Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Portugal voltou a marcar presença em grande estilo na Paris Design Week, que decorreu na capital francesa de 5 a 14 de setembro. Este ano o país foi representado pela exposição Made in Portugal Naturally, organizada pela AICEP. A exposição foi assinada pela arquiteta de interiores Margarida Moura Simão e contou com a participação de cerca de 50 marcas portuguesas de diversos setores. Mostrar o que de melhor fazemos em Portugal, portanto, não só o nosso design, a qualidade daquilo, daquilo que é feito em Portugal e o know-how dos artesãos portugueses. Portanto, é esse o objetivo da exposição. Nós, nós selecionamos a Margarida Moura Simão, porque ela tem, tem uma longa experiência e também formou-se cá em França e trabalha também em Lisboa, portanto, nós achamos que ela teria. A experiência teria a visão necessária para, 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 para conhecer o que nós fazemos em Portugal. A Galeria José, localizada no icónico bairro do Maré, no centro de Paris, foi o palco escolhido para a exposição. Com 350 metros quadrados de espaço, a galeria recebeu uma seleção de mais de 60 peças. A proposta foi mostrar aos parisienses e a todos os visitantes internacionais que, que, que aderem a, esta, a este evento, uma visão de Portugal um, Se calhar diferente daquela Que estamos habituados, ou pelo menos essa foi a minha intenção Quebrar um pouco os códigos uh, Materiais uh, que já estão Bastante presentes no, um pouco no Imaginário de, das pessoas Como sendo made in Portugal E foi mesmo criar essa surpresa criar um pouco essa, essa novidade e, e convidar toda a gente a conhecer um, um Portugal cheio de peças de designers, criadores, fabricantes, quer dizer, um conjunto um pouco que eu pretendia que fosse arrojado, sofisticado, criativo, inovador também. A exposição foi cuidadosamente curada com peças dispostas em diferentes áreas, simulando ambientes domésticos, desde um escritório elegante até uma receção informal, Cada espaço foi projetado para destacar a qualidade e a inovação do design nacional. A minha ideia foi, neste espaço que é uma galeria efêmera, criar como um ambiente um apartamento. Portanto, em que uh, peças muito características de determinadas zonas da casa, como uma mesa, um sofá, a cama, identificam automaticamente esses espaços que todos conhecemos uh, como sendo domésticos. E, um, e então, isso foi muito o que guiou uh, a minha seleção de peças-chave para a composição desses espaços. Um, em cima temos também no primeiro andar um escritório com, com, com uma secretária que identifica automaticamente esse espaço, uma estante, um, uma, uma poltrona e embaixo um espaço uh, um pouco mais de uma receção mais informal às vezes dedicado o espaço da casa mais dedicado aos filhos adolescentes ou assim uma coisa um pouco mais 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 livre mais informal e depois também uh, fazer justiça a toda a indústria da, da cerâmica e da, e da dos utensílios da cutelaria dos textos de lar, relacionados com, com o espaço de refeição portanto uma mesa que representa também aqui um pouco uh, como se preparássemos uma grande receção e misturamos a louça mais fina com aquela mais do, do dia a dia. O balanço positivo da exposição mostrou uma vez mais o grande interesse por parte do público em descobrir o que Portugal tem a oferecer, refletindo a crescente reputação do nosso país. Como um fornecedor de design e produtos de qualidade. O balanço é manifestamente positivo. Temos, acho que tivemos bastantes mais, mais pessoas na, na inauguração e, e também nos dias que se seguiram. Portanto, temos recebido muitas visitas, especialmente profissionais, mas não só. Muitos muitos curiosos que, que passam também no quadro da Paris Design Week e que têm curiosidade em saber aquilo que, que fazemos em Portugal, porque enfim, vão, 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 vão cada vez mais reconhecendo e sabendo que Portugal é fonte de, enfim, de, de materiais e produtos de qualidade e, portanto, tem uma curiosidade em ver o que é que, o que, é que as nossas marcas, o que é que os designers têm, têm para oferecer. Made in Portugal Naturally não apenas celebrou o talento e a criatividade nacionais, mas também consolidou a presença de Portugal na Paris Design Week como um exemplo de excelência e inovação, um evento que reafirmou o compromisso do país com a tradição e o futuro do design.